Olá pessoal, bem-vindos ao vlog do Fogo de Vamos! Por que, senhorita Kitiadas? Tá frio. Tá frio, né? Muito. Mas os nossos corações estão mais quentes, não é verdade? Porque tem mais corações entrando pra essa família do Fogo de Vamos. Nossa, que poético. Mas foi bonito essa, hein? Ficou poético. Fale, minha filha. Continue, pode continuar, desculpa. Lógico. Pode é continuar. Que é o seguinte, nós batemos ontem 15 mil inscritos nesse canal, você acredita nisso? Significa que faltam 5 mil... Para os 20? Isso. Significa que para chegar em 20, a gente já andou mais na metade do caminho. Uhum. A nossa meta é a 10 mil no começo do ano. É. Depois nós dobramos a meta, não é verdade? Quando nós temos uma meta, aí a gente dobra isso. A meta. Isso. E aí a gente agora tá chegando... Chegou aos 15 mil ontem na live. As nossas lives estão voltando a ter um bom desempenho, graças a Deus. Não por causa do YouTube. E eu quero dizer que a gente tinha como meta do ano 10 mil. Só que nós ainda estamos em julho. Uhum. Então... Em meio ano, a gente fez 5 mil, além, a gente fez um terço, não. 50% a mais. 50%, é, gente, essa é boa de matemática. 50% a mais da meta. Ainda faltam 6 meses pra acabar o ano. Uhum. E a gente, 5, né, meses pra acabar o ano. E a gente pode chegar, eu acho que a gente podia até dobrar a meta. O quê? O que se me define é dobrar essa meta. A gente chegou em 15. Uhum. Agora, será que até dezembro a gente chega em 30? Ah, não sei. Pode ser, porque tecnicamente, ó, a gente começou o ano com um pouco mais de 3 mil, não foi? Foi. E aí, então, se a gente ganhou 12 mil, pode ser que mais 12 mil, aí se o canal crescer mais um com pouco. Com uma boa vontade, assim, sabe? Quem uma ajuda sabe? De vocês. Divina também, lógico, né? Divina. Você pensou em terminar o ano com 30 mil inscritos? Então... Já que nós tínhamos uma meta e alcançamos a meta, agora a gente dobra a meta. Olha, se a gente bater... Olha, a gente já tem 15 mil inscritos. 15 mil inscritos é um estádio de futebol pequeno, uma arena de basquete. Ou seja, a gente já, outro dia estava comemorando 500 mil visualizações, o que já é coisa pra caramba, né? Então a gente, assim... Eu fico feliz. Se a pessoa fala assim, ah, mas tu é muita coisa perto do YouTube, eu tô nem aí. A gente não tá se comparando com ninguém, gente. A gente tá fazendo o nosso marco pessoal. Exatamente. Então, 15 mil, muito obrigado à família do Pogo de Vamos. Parabéns à Sofia, agora que é a nova moderadora no canal. Que... Ah, é? É, então, seja bem-vinda, Sofia. Que ela estava aí ajudando aí já fazia um tempo já. Tava merecendo virar moderador. Só que íamos mais uma menina também entrando no, né, no grupo dos moderadores. Sempre bom. Muito bom, e agora, né, a vida continua, a live continua, o vlog continua, então você não pode se esquecer de deixar o seu like, fazer o que vai. Se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber as notificações, espero, né, porque nem sempre isso... Ativa, porque senão definitivamente você não vai receber. Se ativando já não recebe, não ativando aí que não recebe mesmo. Exatamente, então, estamos agora 15 mil, esperamos 20 mil até o final do ano, tomara que seja logo. 30 não, mil. Não, vamos ser conservadores, vamos ser conservadores, aos de pouquinho em pouquinho. Mas se a gente chegar em 30, a gente podia fazer uma coisa especial. É, aí sim. Vamos pensar, vamos elaborar uma ideia aqui, gente. Nasceu a ideia, vamos elaborar. É, exatamente. Vamos pensar em alguma coisa e a gente avisa logo menos. Então, um beijo no coração de vocês, até mais. Tchau. Tchau.